morre mais gente em Sergipe do que na guerra do Iraque e do Afeganistão. Exemplo, Sergipe hoje morre 30 pessoas por dia, isso mensalmente dá 900 pessoas. Se por acaso fosse feito isso na guerra do Iraque, do Afeganistão, daria uma guerra mundial. Candidato, obrigada por ter aceito o nosso convite.